Oké, tá bom, não tá problema. Amanhã me tomo contato com você agora. Mas é bom, danke igualmente. Aí, ó. Thaís, você vai casar comigo? Edson, você vai casar comigo? Quero me dar mais download do Wega novo. De como sou um de dois, não pode contestar-me? Antes, não tinha Wega, Nanki. Hello? Abre. Antes, não tinha Wega, Nanki. Pero como vou comparar o Wegener antes que suma já hoje em dia? Bom, menino, em outra edição de Simplesmente Aruba. Maneira que vosso tour sa, nós estamos na Caminda, para a grande celebração de 18 de março, dia que nós estamos celebrando na honra nos himnos e bandeira. Hopi Barrio, na organização, na centro de Barrio, Ranta Aruba, está organizando evento na Hopi Especial durante o dia aqui para nos pueblo por disfrutar de encanto, baile, na honra de nos himnos e bandeira, pero também nos surpassa na Torre Lugana aqui para disfrutar de duche plato crioulo com a turta apresentada. Então, assim, Silvian? Sina mes Edjo, feliz noite. E não tem nada mais especial que a temporada aqui na Pajé 8 de Março, na onde com a família, por passar na Turia, se barrio na Cotini e também enjoy o seu mês de Ewega na Cotini. Demi mami tem 10 pedras. Portanto, a mostra simples, por isso que está Ewega na Cotini, com tanta vista, com tanta rua com ele, um simples pedra, com tanta rua Jacks ante com ele. Of não, Thaís. Estou seguro, Silvian, e tem que mencionar que antes, nos antepassados, não estava do hobby criativo, já que não estava usando material, não estava usando usa na casa, fazendo não pôr atrás na própria coisa. E também, é que nunca estava em lugar, mas já dois meses para a gente. E para que aconteça, ele nos pergunta, que ele se não mês para sobra, a bônus se começar com o nosso programa de Simplesmente Aruba. Que evidente, né? Aqui me com a senhora Dora Laufer. Dora Laufer escreve diferentes histórias para a revista Chabelito. Também ela é autora de e-book Um Rato e Hora, com tanta Dora, recuerdo e costume de antes. Tanta Dora, boa tarde. Boa tarde. Está um honor para mim haja sinta conversar um rato cubo. Well, você vai adivinhar que a primeira pergunta? Me pode compreender que antes e que nunca estava um lugar mais atrativo para emocionar para mim um aqui não. Dora, por conta de nós, como estava a entretener na mesa de Cunuco? Nós estava a junga, mas a duche mesa de Cunuco. Promecos que nós estava a junga, está um tienda. Então, a tienda é que você tem que comprar coisas na G, e a balança está de um man de empty. Então, cada banda está colga bleque, um banda está pondo o santo com o suco, a ferrarinha branca, de outro está pondo a pedra com o peso. Muita gente vem com saco, vem comprar coisas para o maior. Nós vendemos também o que se chama verdura. E verdura nós cogemos foi de folha de calalu, de bembe, o qual é que não começa a produzir, e se está a bom. Também o que está rama de mata, mané, maripampum, e também é folha de guarreiro, então se está a piscar. Então nós estamos esquerfe com cuchu. Então, nós está sale, um tiki santo está sale pisca. Então, riba três piedras está pondo uma tapadeira de bleque, e seite casuela, off e planche. Então, e riba está raça e pisca para emocionar come. E antes, emocionar estava mais criativo, dorco não estava usando material que estava usando na casa mês, para não pôr atrás na mesma coisa que não. Dora pode mencionar par de exemplos como não estava usando a criatividade para não pôr atrás na mesma coisa que não. Well, nós trazemos popchi de butter. Bota põe riba su cabeça, riba buraco de e butter, bota põe corki. Então, riba corki, bota põe cabuia. Anto com feneta, bota abre e cabuia, tá vira su cabeça. Feiden uma revista, figurin of uma revista, bota corta cara bonita. Anto sei, bota plaque, riba e corki, e popchi tá clá. Anto popchi meste cama pedrumi. Pero a maior parte não está usa wig. Ante wig que não está traja para e popchi druma dentro de carro e sapato. Dora pode um exemplo de onde popchi não aqui que estava a hora traja antes? Seguro não. Até é resultado aqui. Essa aqui te popchi que antes não está traja. Te asa sus treques dentro do cabelo. Ante o aco em cabelo que não está assim fini com feneta. Dentro su casa, dentro su cama, dentro su wig, não está pondo drumi. Wak, e tem e pola corapa sua cabeça, e lacne cleche branco pe drumi, a ono está pone drumi pe vai sonho, assim aqui. Anto mitin também é material que nós está traje, até boa aqui.
Anto nosta fura e garganta cu papel. Anto traja esaya hancho sin erron de curpa. Esa quita e corki. E corki nosta así fini fini pa hinque den potro su boca. Anto e cabuya aquí nosta hile fini fini anto nosta plaque ribe corki. Ma larga cabuya ta, ma hope cabeita, ma bonita e portita. Walter, evidente nang e papchina aqui tá hobby bonita. Mi personal meaning tá que gewoon mi tá essa aqui na mais bonita que isso nang jawo. Passo a mi tá hai nang mais rico tá me vou pra trás na e seguro seguro mi lo por bri trás um. E dora, mi alessa de um e dora su buki nang de um creência ku as capa um mucha de hai zundra. Dora, por explica nos um tiki mais essa aqui. Antes nang, tur mucha tá mala mucha, tá sina? Bom. Se é maior, não está visando, não tem uma vizinha, agora vamos estar bem cheio. A oba, a uega, a duche, a lubida é hora, a vira quase 8 horas. Bota na ancha, a pessoa bota aí a zundra. Que tem motivo para escapar a zundra? Mas é fácil. Bota a busca dentera, que vou pôr aí 2 ou 3 piedras chiquito. Bota em que boa bolenga, anto bota vai, cas, mama não está zundrabo. A o, porta, que mama está cansada. Porta, quem sabe que hora vamos estar bem. Pero abu tem querência fijo que te pedra não escapar. E o tempo não é, dos, e a rua é que ainda tratamento de fli crioula tá algo de tradição, tradicional. Dora também aí que de traja e risa fli crioula? Traja, mas não a traja. Pero uma risa sim. Passou para risa mente flita de tempo de quaresma, mas é hora aqui que tem roupa e vento. Ando Viernes Santo e 7 dias que tá risa fli. Mi tata tabai con nostur, flir y balomba, boli linha den su man, boli rabo den otro man lora, pa bai den kunuku, pa hisa fli. Corda bon, tinku yope fli, tinku flight pro me, flight e bien tu pebini. Caba tinku yope fli, tinku guanta su rabo pa eno pega den la seis ku pega saia e bo. Anto ore bien tu bin, tinku hisa na laria yope, dune linha pe bailaria. Cada rumang ta haya un fli, segundo sua grandura. Amigo, te sou um mais grande, aí um frio basta grande, o meu avô está grande, me está louco para coisa grande. Pero coisa aí, adunamos um problema chiquito, sim. Passou hora que bem está bem, frio alastrame, já que te aia. Passou uma coisa, está bem duro. Tá bom, minha tata está dentro de cobertura aí. Ela salva a situação com o frio, vai lá, recume. Well, Tanta Dora, mas danke por dar a nossa oportunidade e por ter uma entrevista com Tanta Dora. Está un placer para mí y un honor y para mí ya explica lo que antes estaba así agradable para nosotros. Te olvidé, nos fue con un break comercial y ahora nos vamos back, nos va a hacer un tiki más y trajamento de Fli Criolla con Ergen y Silvian. Hoy llegué de experiencia un mal servicio, se te pasó tu día. Mi nombre es Monre Cruz, director de The Art of Dining Service Management. Nos está dando servicio de training para tu organización que te brinda servicio. Nos está flexible, nos está adaptando nuestro tiempo a buen tiempo. Tu training está guardado enfocado arriba a buena organización y también vos solo haya un certificado. No perda tiempo, pasó tiempo perdí, ta placa perdí. E corda com o bom êxito da nossa satisfação.
service rules. A hoje nosso programa de Simplemente Aruba nós temos uma pessoa hopi especial de bairro de Santa Cruz, aqui na Nascete. Nós decidimos de vir cerca Elko Kok, uma pessoa não desconhecida aqui na Aruba, que tem anos de experiência em Sandofli. Bom vindo, Elko, de um programa de Simplemente Aruba. E tá bom para nós televidentes lançar antes com um antatraja Fli, pois eu me sabe que tem diferente material que tá guardo usar. Quizás tá bom para Elko por explicar nós e nós televidentes não com essa que tá rincada em outro e para nós televidentes lançar com antes de maneira não que pode ser bom por querer com antatraja Fli. Well, é assim que na muita nós tá usa o mínimo. Pues sobre nos no tiene rule, nos no tiene palo avanzado, nos no tiene nada de con ni. Ta di coi un machete fu un cuchu. Wa con línea, hilo fe mama que con ni bai mondi. Material que você usa, você me sabe como está indo para o que não, antes não tem um material especial que você usa. Sim, isso aqui está é palica duche, não está aí meio flambeu. Isso aqui é palica duche, então tem uma. Ou é que a duche anda na outra cena, é sempre uma um repê memei, não? Então, tem repê na maioria das vezes, se você um bom, você saca vários DJ. Se você um bom caduche seco, você saca vários DJ, então. Já bota bem com a casa. Bota cinta boi mata, bota queda labre com sombe, chave com cuchu. Tem hora para poner mais ou menos três. Tem aquele que tem punta, do genão bota queda. Bota passa aí. Sim, tem mané punta, hora que o rabia fez outro. Então, hora aí, tem queda barreira, assim, tiquinete, sabe? Depois queda mais ou menos com o povo que pode trazer um fli. Mas se você comparar com o que bota aí, compra claro. Qual a bota preferida para trazer com ele? Angela, essa aqui. Minosa, esa ya está más fácil, en el sentido que va a pasar como un poco palo, sí. Va a ir un hardware, va con un poco clavo fino, va a sacar un rule, va a marcar, va a clavar, flita clavo. Pero según mi dedicación que voy a hacer así, para traer un flit, gente cinta, voy a tener más sentimiento, es un. É muito, tá aí, hobby, mas sentimento da pessoa que tá queda busca palo, busca seu bolso, mestre, que é a gente era um dia, bem casco, e saque comida, pessoa me bota com esse saque comida, com minha tata da riba trabalho, minha tata era um par de nanda, né? Se passando nós não da mira papel, é bonita, mas de color, correto. Maioria da filha não bota branco, ok. Nós tá com papel e saco, de rimba comida trabalho, está rabiado. Silviana mostra e flambeu. E pali o alixali, ok, aqui não tem papel, pero vamos ter algo para pegar papel com ele. O que você estava a usar? Eu estava a usar essa aqui, o famoso leme de farinha blanco. Antes, Maria Pará, ultimamente a tradição está acabando, mas há um mês como um que turanha está passando o tempo para trazer flita, essa flita. Se você comparar a tradição, o que você pode comentar, DJ? Ela vai atrás? Ela vai adiante, ela queda mescos. Mas é uma tradição hopi forte do povo de Aruba, da cultura urbana. Mas ultimamente, segundo mim, bom, não está hopi rizamento de fli mais. Mas há um mês como um que sua vida está essa aqui. O que você pode contar, DJ? Ela vai atrás. Ela vai atrás de uma parte que muita gente não está fli mais. Okay. Não está aí, muita gente passa o dia, se sinta. Um gafli, tene, bobe mari, bobe que da wa, que passa um dia que sufli. Maioria vou que da, ela vira mais, é dia, é aí na reina, tu ainda tá wara não fli, não tá traja fli wara, falei, não tá bem tes, com eita risa, é dia aí tá puste, depois não tem nada mais. Conosco por corda, hopi ayan, hopi de nós, tava também cinta, Rondi Felt, para mira competência aqui, pero voral para mira é fli não. Mais grande. Conta-nos de primeiro fli aqui que você traz. De como, de onde a ideia nasce para trazer fli aqui?
Ah, e a diferença também entre o fli grande com o fli chiquito, não? Porque o fli grande, me tem imaginado, toma um pouco mais tempo e diferente tipo de material também. Você tem um fli para gente mulher também? Sim, sim, seguro, seguro. O fli grande, com a nossa camiseta, maneira... arriba um dia, meu irmão vem se caminhando, ela avisa-me que... que traz um fli grande, grande, ela vem, ela mostra a minha pintura. E agora me disse, nós traz um chiquito, nós temos com esta risa. Então, Jainan, nós vamos trazer um grande. Nós vamos buscar biga. Nós corta e biga na... mais ou menos 2x2. Então... nós vamos trazer um grande, grande, com uma diferença mancha, mancha diferente, grande. Ou bem diferente de um fli de 1 metro, 1,50 metro, 2 metros. Tur costa cambia, botin wa bon su balanza paso ya acaba eta eti un otro asunto, no? E rabo nan ta bira diferente, e linha ta bira un cabuya. E un hende ta bira un jes hende. A orden como se chongo Elko, Elko explica nos que tin un fli especial pa hende mujer. Di como esa que o? Esa ida va ta siguiente año según mi que nós traga um fli grande, anto minha irmã morre, com minha mama, não minha irmã morre, não também quer participar, não já andou até que me não também que estava do meio com na mesa um fli, anto e ora nós pensei bom, nós pensou que não sei traga um fli para gente morre, não protestar, não, vai, não há um protesto, não com ei, nós também que música com nós por e agora, amigo meu, outro humano, nós decidimos que nós traz um fli para a gente mulher. Acabando com a entrevista, me abira e dar de onde a gente mulher, onde não a participar, e tempo e deslizamento de fli. Bom, menino, do programa de Simplemente Aruba. Tá bom para quando nós televisamos, passar a hora e uma vista acaba com a gente mulher, de sunco a pôr fli bem alto. Conta nós um tique de fli aqui, não. Bom, o fli de gente mulher está vindo a nós com adrenalina. E seis de mês. Passa a começar com a adrenalina, agora vou começar a trazer com já botar um campeão. E era isso também de mês. Nós trazemos com o smack e agora nós começamos a rir. E para mim, o fli gigante está puro adrenalina, está turbo, curva está llena. E vou sentir assim na grade de papia com o vento. Passa outra maneira, vou ter que dizer vento, supla, uou, uou, uou. Então, esse já está uma coisa assim na grade com o papia com o vento. Elko, mais danke para aceitar a invitação do programa. Nós estamos mais contentes com a escalada que agora trajá de fli aqui. Um beijo que nós vamos pegar o papel, nós vamos para fora, vamos por baixo e fli. Nós estamos passando por um break comercial, mas agora nós estamos back. Nós vamos mostrar mais de uma de antes, mas riba Spill Plus. Nós quedamos em um mês.
Debi con nos programa di aweta dedica ne weganan di antes ko dabata wardo hunga specialmente riba ruba. Obviamente nos kera acerca varios persona ku sa hopi ainda di weganan aki ku por si a nos i boso mas di ture weganan aki. Undi nos invitado na special aweta en programa ta señor Victor Matilda ku tei presente aki na skol base ko Washington pa konta nos un tiki tambe di weganan di antes i porta asi un comparacion di weganan ko awendia en muchanan na skol ta hungano. Victor, mas danki pa acepta e invita e nós está começando a viajar, se Victor é pergunta de se por mencionar algum genombre que o Victor está acorda ainda de Uega, que o Victor estava tá junga na escola tempo aí. Bom, a nós na escola, tempo como até a escola básico, nós estava tá junga, e Uega não conhecia também, não? Que tinha voleibol, nós estava tá junga trefbol, pero também nós estava tá junga kiniki, trom, coreba, willy bais, caco escondi, polícia ladrão, tech, nós estamos com jacks, pero se aí o povo viaja, tá também muito morrer, não? Okay. Pero como com a amizade também na um escola de muito homens, só, tá cheio de colégio, nós, como muito homens, nós estamos com jacks, pero se aí nós estamos com na casa, fazendo na casa, nós temos amizade de uma família de seis irmãs morrer, que vem me com jacks, não com nada, se aí me sai o Egan aí também, e não está contando de escola com não está também sempre estava a escola separada, escola de muito morrer, essa aqui tá um vega que a nós tá chama Zeu. Nós tínhamos família grande, de nossa família nós temos Zeu. Mas não pode saber que se está conhecido, se é outro na rua, pode um outro nome. E bota track, e está mandando um fio de mão. E se você põe o microfone, é o mic bandido, você tem o sonido. Victor, agora nos podemos mirar e muito chanando jogando algum vega entre outro Pele com Júlio. Pero Victor, para contar-nos um tiki mais intensivo de vega na aqui? Sim. Sí. Bom, Pele também não está tão na escola, pero na escola ele não estava a pintar com ferro e para o plástico. Cada dia eu tenho que marcar com crédito. Ja? E a maioria dia não está a horta crédito em classe para pintar e Pele. Então, e Pele está, Deus que eu tenho hockey, um hockey, depois dois hockey, ja, com cifra, então bota tira um piedra, tem um de hockey, né? Um de hockey que cai, bota bula, ja, não tem mais bula, tem um hockey com a piedra cai. Então depois bota chega na último, que tá 10, que tá metade luna, então não arriba um pia, bota com bira bem back, ja, então agora bota bem back, bota coi e piedra, fede hockey, então aí de hora bota mais pisa trove, e agora bota sali back. Ja, essa aí tá pele. Jul, tá mais grande, junta um espaço grande na onda que botin nos visa 3 ou 4 mucha tá guardião, ja? Então é outro mochinanta puro passa de um espaço para outro espaço. O Silvian tem algo dentro sua mão, então conta um tiki de saving. Esse aí também tá um vega que nós está assim na casa e na escola hopi, tá um vega de linha, então bota tra figura com ele, com bomão e com a ajuda de boboca. Ja, entre outro, me tocou agora que bota tra Copico Scotter, bota tra Astrea, bota tra Pigalinha, bota tra Oloshi. Ja, portanto, Silviano, são bota tra Copico Scotter? Você me tocou ainda. Silviano, bota tra Kiko agora aqui? Copico Scotter. Gosto é Scotter, Scotter tá moderno. Victor, tem por bota tra Copico Scotter também? Sim, mas não boca boa. Como pode beber coffee, como pode... Papi fez um dia mensor. Tem um outro também que não está chamado Uega de Kiniki. É carro com buraco, não, mas tem que tirar a crica de dentro. Sim, esse aqui é um carro. Esse aqui não é um Uega. Assim, ele leu com o saco, está roupa e conheci que está roupa e usar na rua. Na taxista de colégio, não está. Ele está um carro de sapato. Então, dentro do carro tem buraco. A intenção está que você põe contra a muralha e for de uma distância. Bota purva mec, kiniki, den e buraco. Então, riba cada buraco, tá escribi quanto kiniki bota gana, ore kiniki drenta, den e carro. É mesmo um tópico aqui, Victor. Um mensagem para o maior não que está mirando, o maestro não que está mirando, mas também o jovem não que está mirando. Desde o contexto de Weganan de antes, porta um desejo de Victor seu coração, mas um mensagem para o que está mirando. Purva, transmitir, e vega nan que nos conoce ainda, nem outro nan, mostre mucho nan con eta.
no obligan a nada, pero la ganan experiencia. Como é essa de Wigan aqui? Quem é assim, Abo? Minha irmã. E está outra difícil para si? Um tique. Quem é assim, Abo, de Wigan aqui? Eu estou ensinando de tremordia. E está andando outra difícil para si? Não é. E bagunça com a Wigan aqui? Sim. De como? Eu sou Fernanda Wapituxi. E Abo, bagunça com a Wigan aqui? Sim. De como bagunça com a Wigan aqui? É na Luke. Sim. E o que você preferirá? Hunga kubo Xbox of hunga wegena aki? Turdos. Di kom bota prefera turdos? Pa sobra na ta dushi. Ia bo bota prefera bo DS of ta hunga bota prefera di hunga wegena aki? Bito hunga turdos. Di kom bo gusto hunga turdos? Pa sobra be forbe ora kumita po kumi amigo nang na tremer di of so, bita hunga pa foco nang antobra ora kumita na kas, bita hunga kumi DS. Danke Luna e Gemar para me pôr a ter uma entrevista chiquita com o bolso para me pôr a contra a bolsa aqui com o bolso da Rainha Lei. Depois de entrevista com nossa raça, com Victor Matilda, que conta nós de Weganan com Antabata Hunga antes, obviamente, em sua entrevista também nos pode reparar que ele avisa que o tempo está modernizado e que o tempo Weganan também está modernizado. E para ter esse coisa em balanço, nós conversamos com o senhor Ivo Dongen, que também conta que Weganan com nós muito Nanta Hunga ao em dia, que tem grande benefício nan, que Weganan aqui também tem. Para conosco muito na Ivo, mas obrigado por aceitar a invitação. E nós estávamos aqui para Ivo contar de muito na dia, dia e wega na conta hunga e que benefício grande essa que tem com ele. Well, tem diferentes tipos de wega conta hunga ao em dia. Então, se não conhecida, PS3, Wii. Wega na mais tanto, hope bem, vou trabalhar conta hunga individualmente com o wega aí. A mim te quero que, nem mais que com e benefício nota imediato, porque quer que uma nota move, uma nota subi, vai para fora, assim como um criativo. Toch, tem a wega na nota sim a hobby. Se boa é maneira de coordenar man com o ovo, desconta sim a solve um puzzle com esse aí. Porque boa que há muito na base chiquito, por sim a conan junto com a wega na aqui. Como se boa hobby bom como maior, kiko a wega na tem, dos kiko é contenido, tá? Dos violência que sai na nota conan como não quer. E certo de Ewegenan também é hobby adictivo. Então, se você tem que prevenir. Se você resolve um puzzle junto com um time para lograr algo, acaba com um puzzle, ganha bônus pontos, assim junto com um grupo, se você com etapa perde e para ganhar, está com a nota, já, está mesmo que Ewegenan é fora, você também tem de Ewegenan aqui, pero tem suficiente com a coposinha. Vou dar uma também com o idioma que eu viajo, que eu vou desenvolver em Wegana aqui, comparado com o tempo nos tempos onde nós estamos mais para fora. O idioma inglês, por exemplo, que eu vou mais desenvolver em Wegana aqui. Então, isso aí me dá como um benefício grande. A maneira que nós mencionávamos no princípio do programa, nós vamos conversar com diferentes pessoas e ensinar mais do que está nos Wegana de antes, mas vou poder reparar também que o tempo está cambiando, o tempo está modernizado, e o Wegana que muita gente junta também está modernizado, e obviamente isso aqui não pode stop. É importante, verdade, para nós ensinarmos muita gente que está parte de nossa gerência cultural, especificamente o programa AWE de nos Wegana de antes, mas também para nós estar consciente que o tempo está modernizado, e com isso aqui também o Wegana novo, que também tem muito benefício para nós muita gente. Ivo, muito obrigado pela entrevista, e me asseguro que Ivo põe mais conhecimento em mente de muita gente que está mirando em nós. Have a water.
Na comienzo di programma nos acumisa que vega recaico ta ejects di antes. De mi man, popo mira, es un más moderno y más colorido que nos tajaya hoy en día. Y también nos enseña la diferencia entre vegan di antes y vegan ya hoy en día. A mí lo que enseña es vegan di antes y hungan, pero toch mi time mi iPad le, camino mi po hunga mi vegan moderno. ¿Toh, Silvia? Claro, está ahí, sin poder imaginar, como también te encanta el vega, pero me te sigo con los televidentes en la casa, también así decía el vega en de antes, el vega en de ahora, pero si me te quiero no nada más leuk, como voy con familia de Mondi, voy a ir a Spayplatz, anto practicar el vega en Kinan también. No te quiero nada otro de visa con nuestra topa de otra edición de Simplemente Aruba. Mucha muchincha, no tira totolita, no tira volar.